Esse é um trabalho da Mia, antes dela se especializar, antes dela estudar, antes dela sair da zona de conforto dela. E esse aqui é um trabalho da Mia depois. Depois dela estudar, depois dela se dedicar, depois dela entender que ela não precisa de dom para fazer o biscuit, ela precisa de técnica. Vocês conseguem ver a diferença desses trabalhos? Olha o quanto a Mia evoluiu. Se ela estivesse aqui pensando, ah, meu Deus, eu preciso de dom, ah, não ia sair desse trabalho aqui. Ela não ia evoluir para esse. Ela saiu da zona de conforto dela e se dedicou. Vou mostrar para vocês agora o da Érica. A Érica, antes de estudar, de se especializar, de se dedicar, fazia essa modelagem. E ela entendeu que ela não precisava de dom, ela precisava de estudo, de técnica, de dedicação. E essa é a modelagem que ela faz agora. E cada dia mais, com mais dedicação, com mais empenho, ela vai desenvolver e vai evoluir mais. E eu quero mostrar para vocês o meu antes de criar o meu método, o meu antes de estudar, o meu antes de se especializar e de entender que eu não preciso de dom, nem para fazer o biscuit e nem para vender. Esse é o meu antes. Peças sem formas corretas, peças totalmente diferentes das referências, que eu já estava nas tentativas de fazer, mas sem estudo, bloqueada, achando que eu tinha que ter dom. Essa peça aqui é depois de estudo, depois de dedicação e depois de entender que eu não preciso de dom para modelar. Você também não precisa de dom. Quero mostrar uma outra peça minha aqui para vocês, antes e depois. Olha como eram as minhas esculturas de cachorrinho e como é hoje. Você acha que magicamente caiu um dom no meu colo e eu comecei a desenvolver a minha modelagem? Não. Eu estudei, eu me dediquei, eu saí da minha zona de conforto, eu criei o meu método que me permite não só modelar as peças da forma que eu quero, satisfazendo muito mais o meu cliente, mas também vender as minhas peças para ter os meus ganhos de até 5 mil todos os meses. Uma peça dessa aqui na época eu vendia por 30, 40 reais. Essa peça aqui eu vendo por 357. Essa peça aqui, ó, que eu mostrei para vocês, essa daqui eu vendia por 80 reais. Essa peça aqui eu vendo por 557, no mínimo. Varia de acordo com a personalização. Então, meus amores, vocês não precisam se parar, se bloquear, achar que é o dom que vai fazer vocês evoluírem, que vai fazer vocês transformarem a modelagem de vocês, nada disso. Ou que, para quem ainda não modela nada e tem esse bloqueio, acha que magicamente vai cair algo no seu colo e de repente a sua mão vai ganhar habilidade e você vai começar a fazer o biscuit e vender e gerar renda. Não! Isso, na verdade, acreditar nessa crença, ter essa crença limitante, vai é te parar, vai te bloquear, vai te impedir de realizar os seus sonhos. Ontem eu acho que a gente estava aqui e vocês mandaram para mim que vocês têm vontade de viajar, que vocês têm vontade de levar os filhos na praia para conhecer a praia, que vocês têm vontade de pagar uma escola particular para o filho de vocês, ter uma vida melhor, parar de sobreviver e poder viver de forma abundante, conquistar todos os sonhos de vocês, trabalhar em casa, perto de quem vocês amam. Se vocês ficarem acreditando que vocês precisam de dom para isso, isso não vai se realizar. Isso vai ficar como um sonho, algo que você poderia ter realizado e não realizou. Sair da zona de conforto de vocês, se dedicar todos os dias por aquilo que vocês querem, é que vai fazer vocês realizarem esses sonhos. Eu lembro do comentário que eu vi ontem, eu não lembro o nome dela, mas ela falou assim, Deus me livre ficar saindo de casa, pegando ônibus, às vezes tomando chuva, correndo atrás de ônibus. Trabalhar com biscuit em casa e ter uma renda de até 5 mil todos os meses com biscuit é a oportunidade de vocês não terem nem que pegar mais ônibus, comprar o carrinho de vocês, para levar o filho na escola, para sair, para se divertir, para ter o lazer de vocês. E construir esse muro dessa crença limitante do dom na frente de vocês é fazer com que isso se torne algo muito distante, que talvez nem venha a realizar. Então, meus amores, vocês não precisam de dom. Vocês precisam de dedicação e sair da zona de conforto.